lhe falar de um alguém que pode levar seus sonhos além. Está chegando o grande dia. É nesta sexta-feira, a partir das 19 horas, grande cruzada de milagres na Igreja Assembleia de Deus Ebenezer, congregação da quadra 15 Norte, com o tema: Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu farei. Preleitor, Diácono Daniel de Valparaíso, Goiás. Cantores convidados: Jefferson Alves, Sidney William, Elias Santiago, Roberto Iagrimar e banda Semear. Cruzada de Milagres. Venha receber o seu milagre. Realização: Igreja Assembleia de Deus Ebenezer, quadra 15, MR1, lote 12, Setor Norte.